Agora estamos na ilha Taquila, no lago Titicaca. Aqui, Peru, em frente. Agora, ao fundo, Bolívia, para onde vamos amanhã. Portanto, estou a cavar batata. Não é batata? Oca, é uma espécie de batata. Oca. Que depois de ser coçol fica doce. Que é isso, menino? Quinoa. Vamos regressar então a Puno, um daqueles barcos, já está encostado.